Eu sentia agonia fazendo morada no meu peito. Não tinha como correr da voz que me questionava se eu era capaz, sim ou não. E é nessas horas em que você vê o quanto vale, como vai você. E o pior é que a gente desaponta só aquele que nunca aceitar. O nome dele é Deus e nunca vai te abandonar. O nome dele é Deus. Não esquece o crente nem o ateu, senão a gente cai. Quantas amizades, quantas famílias, quantos relacionamentos não entraram em atrito? Quantos de nós chegaram a perder a linha só por ter sido deixado na voz? É, uma simples mensagem não respondida, uma chamada não atendida, já é motivo para desentendimento e briga. E hoje eu parei para me perguntar quantas vezes eu deixei de procurar, de conversar com o ser que mais me ama, com o ser que mais me protege, com o ser que mais me guia. E no momento em que o mundo inteiro já havia desistido e esquecido de mim, ele ainda estava lá. Mesmo que eu fosse capaz de encher o céu e a terra de sagrado, ele ainda estava lá, pronto para me aceitar. Por isso nenhum amor do mundo é comparado ao dele. O nome dele é Deus. Te abandono.